Esta é uma atividade comemorativa do centenário de amizade de Ismael Neri e Murilo Mendes. Integra as comemorações do Museu de Arte Murilo Mendes. O nosso tema de hoje é um ente magnético no espelho de Murilo Mendes. Eu sou Marisa Timpone. A minha amiga coautora, que também estará presente falando em jogral comigo, é Leila Barbosa. Ambas atuamos como professoras e pesquisadoras da universidade, pertencemos ao Departamento de Letras, somos escritoras, poetas, pesquisadoras da história literária de Juiz de Fora, somos membros do Conselho de Curadores do MAM, fundadoras do SEM, que deu origem ao MAM, entre outros, além de pertencermos à Academia Juiz Forano de Letras, à Liga dos Escritores de Juiz de Fora e tantas outras atividades culturais. Hoje, para abrir nossa fala, buscamos Murilo Mendes nos apresentando Ismael Neri. Entretanto, quantos homens profundos não terão passado pela Terra, ainda menos conhecidos que Ismael Neri? Diz Murilo Mendes na Crônica 6, que ele publicou na série Letras e Artes, isso em 1948. Uma outra ajuda que a gente traz é da Denise Matar, com o livro dela sobre Ismael Neri, 100 anos, A Poética de um Mito, em que ela nos diz: o tema único da obra de Neri é o ser humano, que tenta se compreender olhando no reflexo do espelho. Importante esse espelho para nós. Por quê? Porque exatamente nesse centenário da amizade entre Ismael Neri e Murilo Mendes, queremos ressaltar a elegância externa que reflete o interior e faz de Ismael um ente magnético que se dá em espetáculo, seduz homens, anjos. Murilo Mendes elege-o como porta-voz e registra as teorias estéticas, a visão de mundo, a exuberância intelectual desse ser múltiplo, desse ente, desse Ismael Neri, que é poeta, filósofo, pintor, desenhista, arquiteto, dançarino, teólogo e grande amigo. O conhecimento estético expresso nas apologias murilianas a Ismael é perpassado de sentimentos poéticos e profunda emoção. Ao nos revelar Ismael, Murilo se autorretrata. E ele desvela, na verdade, a essência dos dois seres complementares, tanto de Ismael quanto dele próprio. E, de certa forma, eles são adversativos. E por isso mesmo, unidos por uma grande amizade. O poeta Murilo Mendes apresenta-se também como crítico de arte nos textos que compõem esse álbum de arte aqui, que é Ismael Neri e Murilo Mendes Reflexo, de nossa autoria, da Leila Barbosa e eu, Marisa Timpone, que inaugurou no MAM a nossa editora, inaugurou no Museu de Arte Murilo Mendes. Neste livro, os quadros de Ismael, eles são abordados tanto quanto a personalidade do pintor, da sua poesia, o que já antecipa o Ismael como crítico. É a nossa proposta nesse livro de Ismael Neri e Murilo Mendes, apresentar toda a referência de Ismael Neri, coletada na obra de Murilo Mendes, em seus livros de crítica, em revistas, jornais, em seus poemas, assim como a produção ismaelina a respeito de Murilo Mendes. Ô Leila, o que você acha que podemos dizer dessas reflexões murilianas sobre Ismael? Encontramos, entre as várias reflexões, nos textos escritos logo após a morte do pintor, e poemas de Ismael Neri recolhidos por Murilo Mendes, seguido de notas e comentários publicados na revista A Ordem.
A maior parte dos textos escolhidos para comporem nosso álbum foram pesquisados na mesma fonte onde Davi Arrigucci Júnior, ilustre professor da Universidade de São Paulo, fez sua recolha, prefaciou e publicou Recordações de Ismael Neri. São 17 textos em forma de artigos que Murilo Mendes escreveu para o jornal O Estado de São Paulo e para o suplemento de Letras e Artes do jornal Amanhã, do ano de 1946 até 1949, sob sua amizade com Ismael Neri. Isso aconteceu 12 anos após a morte de Ismael. Segunda orelha do livro consiste num retrato da consciência crítica da intelectualidade brasileira de mais de meio século atrás, onde um clima de amorosa exaltação é instalado e em que o insólito seria a regra, porque era ele, porque era eu, Murilo e Ismael. Murilo Mendes, para Davi Arrigucci, aprendeu também a ver com Ismael e transformou-se espiritualmente. A amizade, que durou 13 anos, de 1921, que agora faz 100 anos, né, a 1934, ocupou uma época histórica de renovação de mentalidades, quando atuaram tensões ideológicas entre cosmopolitismo e nacionalismo, entre esquerda e direita, reparem só, entre comunismo e fascismo, e renovação católica. Vista a realidade, para Davi Arrigucci, os textos das crônicas de Murilo Mendes não são poéticos, como em suas outras obras, e sua importância reside no seu teor documental. Mas nós consideramos a releitura proposta por esse álbum, descobrimos, na hora de fazê-lo, que os textos de recordações estão revestidos de forte emoção, de imagens, e dificilmente deixaríamos de reconhecer o estilo literário muriliano nestes testemunhos. E você, Marisa, o que você pode falar sobre essa relação de amizade entre os dois? Leila, tal qual a nossa amizade, que se baseia na equidade, num trabalho contínuo, profícuo, essa relação de amizade Murilo Mendes e Ismael é reiterada por diversos autores, críticos, por ser um marco definitivo na reconstrução da importância da obra ismaelina e na organização da religiosidade secular muriliana. Por exemplo, a amizade que Jorge de Lima nutriu para Ismael Neri foi através de Murilo Mendes. Não se esqueça que Murilo Mendes publicou com Jorge de Lima o livro Tempo e Eternidade. Em 72, foi publicado o livro Murilo Mendes, da coleção Poetas Modernos do Brasil, que foi a primeira biografia de Murilo Mendes. Essa coleção é ótima, são quatro autores da literatura brasileira. E com o aval do poeta, por Laís Corrêa de Araújo, essa autora, logo nas primeiras páginas, refere-se ao encontro do Murilo com Ismael. Olha como a Laís fala. A admiração pelo pintor moderníssimo, as longas conversas sobre arte, poesia, filosofia, o trabalho de Ismael e a sua teoria do essencialismo determinariam o novo rumo da estética muriliana. Sobre o amigo, aliás, Murilo escreveria um quase ensaio, publicando-o em artigos, sob o título geral de Recordação de Ismael Neri. Foi em cima desse texto que nós trabalhamos. Isso aconteceu de junho a dezembro de 48, publicado no Letras e Artes. Aí eu te pergunto, Leila, há mais alguém de peso que traz essa relação para nós? Claro, o nosso conhecido professor
e famoso Alceu de Amoroso Lima, em 1973, dedico um trecho aos amigos intitulando Ismael e Murilo, do essencialismo ao poliedrismo. Amoroso Lima responde a seu interlocutor, que o questiona sobre Ismael Nery e Murilo Mendes, figuras curiosas do modernismo brasileiro. Pois, enquanto Murilo é dono de uma grande liberdade de criação em face da tradição religiosa, Ismael, em sua produção de pintura, não guarda nenhuma relação com sua catolicidade. Para Alceu, tanto um quanto o outro são os precursores do movimento de modificações importantes no catolicismo mundial. Ismael Nery abriu caminho nas relações entre liberdade e eternidade, lançou seu essencialismo, mas infelizmente morreu prematuramente. Embora diferentes, de temperamentos opostos, Murilo Mendes readquiriu sua fé por influência de Ismael Nery. Em conversa com Amoroso Lima, tempos depois, Murilo narrou-lhe um fato que justificava sua opção e a de Ismael pelo moderno catolicismo brasileiro, onde encontraram liberdade dentro da fé e da igreja, pois um amigo que acabara de sair do Partido Comunista, na mesma época em que o poeta deixara a Ação Católica, foi importunado pelos ex-companheiros como traidor, enquanto Murilo não passara por nenhum constrangimento por ter deixado a Ação Católica. Foi então Murilo Mendes que, influenciado ou não por Ismael Nery, anunciou a nova fase do catolicismo brasileiro. E essa posição precursora dos dois amigos talvez tenha contribuído para o silêncio dos críticos católicos sobre a obra dos dois. E Marisa, tem um professor que era também nosso amigo e também chamava Murilo. O que que ele fala sobre isso? Ora, é importante lembrarmos aqui o depoimento do professor Murilo Marcondes de Moura, nosso amigo, que tem um trabalho belíssimo na USP de São Paulo, ensinando Murilo Mendes, livros publicados, e ele aponta algumas coincidências notáveis entre os textos de Murilo Mendes e de Ismael Nery. Vou levantar só uma de cada um. No livro Discípulo de Emaús, de 1943, esse livro é interessante, que são aforismos, em forma de aforismos bíblicos. Murilo Mendes diz: quando os fuzis, as togas dos juízes e as sandálias das prostitutas forem recolhidas aos museus, então começará a vida poética. Já o Ismael Nery, nas suas notas autógrafas, diz assim: já reparastes que vivemos num mundo em que existem soldados, juízes e prostitutas? Vejam a coincidência temática. Há várias coincidências. Trouxemos essas, uma do Murilo e do Ismael. E no livro comemorativo do centenário de Ismael, em 2000, centenário de nascimento, Denise Matar ressalta as reuniões na casa de Ismael, repletas de intelectuais, onde eram discutidos assuntos filosóficos noite adentro. A própria Adalgisa Nery, esposa do Ismael, com quem Ismael se casou em 22, em entrevista ao Jornal do Brasil em 1973, declara ter aprendido tudo de tanto ouvir Ismael. A obra de Nery é um manancial para a aplicação das teorias freudianas, onde se reitera a posição de Ismael como precursor da história das artes plásticas no Brasil. E veja que nós temos várias obras dele no MAM, no Museu de Arte Murilo Mendes. Ô, Leila, nós temos um livro que a gente trabalha essa relação de amizade. E você poderia resgatá-lo para nós? Claro, Marias, exatamente. Naquele nosso livro, A Trama Poética de Murilo Mendes, publicado em 2000,
antecipando o centenário de nascimento de Murilo Mendes, do poeta, né, do Murilo Mendes, lembramos que o artigo, que o amigo Ismael Neri, católico essencialista, é o grande responsável, no dia de sua morte, pela reconversão do poeta. Pedro Nava, juiz forano como Murilo Mendes, descreve em suas memórias o episódio ocorrido em 6 de abril de 1934, foi uma sexta-feira depois da Sexta-feira da Paixão, dia da morte de Ismael. O terceiro fato ocorrido no velório de Ismael Neri, que ficou para sempre gravado na memória do Egon, o Egon é o ego do Nava, né? Foi a conversa instantânea de Murilo Mendes. Esse episódio, Marisa, ele é muito famoso e muito bem escrito, né, pelo nosso Pedro Nava. O que que você pode mostrar mais sobre isso? Olha, gente, isso tem uma importância muito grande, porque esse episódio ele é apontado pelos biógrafos do Murilo Mendes como o terceiro fato marcante do percurso do seu processo criativo, cunhado pela imagem, pela fé. E parte da produção ismaelina, segundo a esposa, a escritora Adalgisa Neri, é o amigo Murilo Mendes, que, contrariaram Ismael, não jogaram fora a sua obra. Sequestrar algumas das imagens do seu fim último, a destruição. Recolheram no lixo alguma das obras cunhadas pelo Ismael. Ismael, desejoso de transbordar dos quadros naturais, visto achar a realidade por demais restrita, ele forja a teoria essencialista. Assim, nomeada pelo amigo Murilo Mendes, que lhe sustenta o desejo de vencer o tempo e o espaço para alcançar a eternidade. Esse é o trajeto de vida. Pelos fins de 1921, Ismael e Murilo se encontram, e dessa relação nasce uma troca enriquecedora, por isso que estamos hoje comemorando, que permitirá a Murilo ser mais objetivo, mais espiritualizado, transformando o seu estar no mundo e a Ismael ter um interlocutor cuidadoso, preocupado com a eternalização de sua obra. Assim é que, quando interno em Correias, visitado semanalmente pelo amigo e mesmo durante todo o convívio de ambos, Murilo Mendes preocupou-se em preservar os desenhos que Ismael endereçava à lixeira. E exatamente por isso que fazem parte do acervo do Museu de Arte Murilo Mendes. Alguns dos desenhos que ilustram este nosso álbum, eles estão aqui. A ligação de Murilo Mendes com o outro apresenta-se mais forte no momento que descreve Ismael Neri, com o qual estabeleceu um contato afetuoso no nível da filia, na filia aristotélica, ou seja, aquela que é estruturalmente intrínseca à virtude, à felicidade. O amigo é amado pelo que ele é. Ô Leila, existe alguma imagem, algum cema na obra muriliana que nos remete a essa relação? Claro, essa terceira relação do Murilo Mendes com Ismael Neri, dada, né, naquela época, em 1921, vai também revelar um tema que prevalece na obra muriliana, que é o olhar, o ver, o rever, o atualizar-se, e vai atualizar na visão respeitosa do amigo, pois é preciso olhar corretamente o que se quer ver. Para ver tudo é necessário lucidez e reflexidade, pois na lucidez o olhar liberta-se e ultrapassa os obstáculos que opacificam a visão. E na reflexidade, atravessa, reverte o modo tal qual o olhar que vê pode, por sua vez, ser visto.
O olhar de Murilo sobre Ismael é o olhar do amigo que admira, fascinado, espantado, a visão de mundo do companheiro e tenta adotá-la para si próprio. E suas palavras, seu código poético, como um espelho, informam o que vê, integrando o revelado de fora ou vivido de dentro, alcançando o mesmo a imagem idealizada. Murilo Mendes foi seduzido pela filosofia de Ismael Neri, contida nas palavras do amigo, proferidas de mais diversas formas, inclusive, e talvez com maior ênfase, nas imagens. Então, aqui nesse álbum que organizamos, nós que tentamos como dialogar com as imagens ismaelinas. É mesmo, Leila. Neste álbum que nós organizamos, nós tentamos fazer dialogar as imagens ismaelinas com as palavras murilianas. Nós relacionamos umas às outras de modo variado, multifacetado. E em alguns casos, isso é importante, podem surgir problemas quando nós tentarmos separá-los, separar um do outro. Isso porque a interdependência entre ambos é tão essencial que ao deslocá-los poderíamos perder o sentido coerente. Aí nós vamos pedir ajuda a um grande teórico, Klaus Kliever. E Klaus Kliever nos alerta: a ilustração de um livro pressupõe normalmente a preexistência de um texto verbal, e desde que ela esteja ao lado do texto, os leitores perceberão suas divergências e correspondências com o texto que ela ilustra. Indo mais além, podemos perceber uma das características de Murilo que constituiu em utilizar o gênero da equifrase, o gênero equifrástico, equi fora frase, da frase, que é esse diálogo imagem-palavras. Uma ideia modernamente interfacial em sua obra literária. No gênero literário que mais se assemelha a ilustrações do livro, o Bildergedicht, ou poema equifrástico, o leitor é convidado, igualmente, a examinar a relação entre o poema e a obra visual, evocada pelos versos, se encontrarmos correspondências evidentes, e podemos decidir ler o poema com uma tradução do texto visual. É uma viagem possível a fazermos numa. E nossa decisão, seja qual for, afetará a maneira de lidar com o poema e o uso que dele fazemos. Entendo, Leila, que já podemos concluir a nossa conversa, não? Antes de concluir, eu quero dizer o seguinte, que quem quiser saber sobre tudo do Murilo Mendes, Ismael Neri e outros poetas no, no, na equifrase, sobre a equifrase, é só buscar numa live que eu fiz por Humã, quando o Humã completou 15 anos. Porque eu falo exatamente na equifrase, que é um trabalho que nós fizemos e que está aqui nesse nosso livro, A Trama Poética de Murilo Mendes. Isso. Mas, finalmente, falta-nos assinalar que desta troca equifrástica e amiga entre Ismael Neri e Murilo Mendes, nasceu nossa oportunidade de lançar o olhar sobre os acervos e arquivos do MAM, onde se encontram os quadros e desenhos de Neri, assim como documentos, cartas, como as escritas para o primo Genaro Vidal, a quem pertenceu o quadro Duas Figuras e Namorados, de autoria de Ismael Neri, hoje parte da coleção de Norberto Guenheim. E foi exatamente esse quadro que foi o nosso. Como é que eu posso dizer? A origem, né, desse nosso trabalho, Ismael Neri, Murilo Mendes, Reflexos. Porque amizade. Não, porque o Norberto Guenheim nos trouxe esse quadro para que nós fizéssemos uma exposição e depois nos pediu que nós disséssemos tudo aquilo que o Murilo falou
sobre Ismael e vice-versa. A amizade é, enfim, uma forma de coroamento da vida e fonte de felicidade. É o desabrochar em plenitude da natureza humana em suas dimensões individual e social. Dessa forma, a convivência entre os amigos Ismael Nery e Murilo Mendes enriqueceu a cultura brasileira pela busca poética, filosófica, religiosa, da sabedoria suprema na realização humana do poeta Murilo Mendes e do pintor Ismael Nery. E desejamos também que a nossa amizade filia, isto é, entre eu e a Marisa, né, que estudamos a história literária de Juiz de Fora, seja também uma possibilidade, né, de mostrar o que foi a literatura entre os dois, a Juiz de Fora e ao Brasil, né, conservando esse nosso acervo no Museu de Arte Moderna Murilo Mendes, da Universidade Federal de Juiz de Fora. E aproveitar para agradecer a todos os presentes e agradecer, e em especial, aqueles que nos convidaram para fazer essa live em homenagem a essa amizade entre Ismael e Murilo Mendes, que é considerada a terceira modificação na vida do Murilo Mendes. Murilo Mendes disse que ele se modificou a primeira vez quando ele viu o planeta Halley, e a segunda vez, quando ele viu Nijinsky dançar, fugiu até do colégio para ir lá no municipal ver o Nijinsky dançar, e a terceira, essa amizade com Ismael Nery. O próprio Murilo Mendes coloca isso em sua obra. Muito obrigada. Boa noite para vocês todos, ou boa tarde, eu não sei que hora está passando. Obrigada. Bem, quero agradecer mostrando que os dois poetas, artistas, aqui se retiram no nosso livro. Eles estão de costas, eles estão saindo conosco, Leila. Mas temos certeza de que esse vídeo vai ficar. Tá? Muito obrigada, Uman. Muito obrigada à proposta de criação dos vídeos comemorativos, muito oportuna, e contem conosco sempre. Vejam os nossos vídeos no MAM sobre Murilo Mendes, há vários. Boa tarde ou boa noite, como a Leila diz, ou boa madrugada, depende da hora que você vai ver esse vídeo. Agradecida a todos, tchau.